Unindo tradição e qualidade, a EMAP mostra agora seus diferenciais. Além de pós-graduado, o aluno tem contato pessoal direto com juízes e desembargadores, auxiliando não só no aprendizado da teoria, mas da prática de elaboração de várias sentenças cíveis e criminais, simulação de audiências e júri. As aulas são ministradas de segunda a quinta-feira, com prática cível e criminal, e estão divididas em várias pequenas turmas, cada uma com um professor magistrado, facilitando a discussão do grupo de diversos processos reais e a correção individualizada da sentença de cada aluno. Além disso, foca-se em dicas de estudos para concursos por diversos juízes e professores da EMAP. O contato direto e pessoal auxilia na construção não só do saber, mas também no aumento da rede de contatos profissionais pelo cursista. Inscrições abertas no site www.emap.com.br. Telefones 0-3254-6500 ou 3353-4831. Venha para a Escola da Magistratura do Paraná, EMAP, 35 anos formando juízes.